A galera é um negócio daquele. Tá filmado aí de cima? Olha aí, pessoal. Tá fazendo aqui um resgate na casa de uma amiga que não pede café. Aqui é prático, é só com água. Botou água, ó. Fica tudo quietinha. Ó, ainda tem um pouquinho aqui ainda. É uma chamezinha razoável. É certo? Então eu vou tirar aqui o resto, né? Aqui, ó, o pessoal estão todos ali, ó. Dando uma olhada dali. Pronto, aqui a gente vai... Espera ela entrar dentro da caixa. Daqui a pouco entra tudinho. Pronto, aqui sobe aqui. Tu vai filmando aqui, sobe aí. Pode subir aí, isso de 2 degraus dá. Sube aí, pode subir. Olha, entendeu aí, ó. Mas já tinha um pedacinho de lá, ué. É, já é lá. Cartão, ué. Vai fazer a outra, mano. Deixa o cartão, ué. Tem que pegar essa outra aqui, que tá fundo também. Isso aí é um monte, pô. É um monte da bomba, tem que botar tudo, pô. Olha lá, olha lá. Vai, vai, vai. Se você botar tudo, ela fica doida. Olha lá, olha lá. Ele tem que tirar tudo, pô. Olha lá. Vem a estrada, meu. Você é coroa. Ô, coroa. Oi. Não, é esse aqui, esse coroa aqui. É o coroa aqui. É, nós somos coroa. Aí, como aí? Tá botando água ali. Bota a boca a água mesmo. Ah, estão vindo pra caixa. Estão vindo pra caixa. Segura aí, manda que eu bato. Já sei muito isso, não é? É coroa. Coroa. Agora vem a estrada. Vem a estrada. Vai. Isso aí, vem hoje, dando uma bola. É hoje. Deixa eu ver se ela quer descer. Subiu. É. Bota elas pra ir descendo aqui, estão descendo já, ué. Descendo tudinho já. Ô, oh, é esse, Zé? É. Segura aí. Tá me fazendo susto, tô escapulindo. Quer ir, não? Tá vendo? Elas estão tudo com um bombonzinho cheio de mel, ué. Elas pra fugir, sim, ó. Tá tudo cheinho, ó. Tava entrando devagarzinho.
Você dá pra botar a mão aqui, fica aparecendo o dedo. Sobe aqui, gente, vou te segurar aqui, por favor. Sobe aí, sobe dois degraus aí. Mas aí vai cair nós dois. Cai não, vai, sobe aí, velho. Eu quero ver se eu. Tem que arrastar essa aqui, mandar ele descendo. Entendeu? Ah, ela desce pra baixo, é? É. Aqui é contra a luz. Tá contra a luz, né? Uhum. E é mesmo ela descendo, pro lugar. Acho que eu vou baixar aqui. Que é não, o cara tem que ter calma aqui, ó. Ih, é? É. Ela gosta de violência, não, né? Gosta o quê? Se você for violência. Eu já violência aqui, ela fica nervosa. É mesmo. Aí ela vai se acabar embaixo no caixote, né? É, desce tudinho aqui devagarzinho. Já levei tudo ferroado, hein, pai? Tá. Ó, vi a rainha aqui agora? Viu? Vi. Cadê? Desceu. Desceu pra baixo já? É, desceu, entrou. Já. Entrou, tá dentro da. Aqui é que tá contra a luz. Aí fica difícil com ela. Uhum. Era? É, tá. Não, isso daí não. Não, pô. Aí o cabo aqui é uma cara de caixa da cor na pedra assim. Aí ia cair, olha, a fumaça, pô, o cara batia isso na fumaça, pô. O mel, as cometas, o cara batia aquela abelha ali. Não morde, não, ué. Poxa, mas aí já cresceu, ué. Tá vencido a abelha, né, galera? É mesmo. Eu já cresci, já pegando a abelha, calma. Aí já tá tudo vencido. Em nome de Jesus. É, exatamente. É, primeira vez. Sem Deus, ninguém faz nada, não. Faz não. É porque a rainha ainda não desceu, não. Ela tá aqui ainda, que eu vejo a minha estante. É. Na hora que ela descer, fica tudo em dentro, não fica nenhum lugar. É uma que brilha, não. É uma grandona. É uma grandona, pô. Ela é grande, amarelona. É um vagalume. É a rainha. É. Ela descer, a água tá vão-se embora pra trás. É a bem-aberto. É a bem-aberto. Ela chama a rainha, né? Olha. A rainha da guerra, da como é que ela tá por aquela porquê do país. É a rainha que não tem rei. É, que não tem rei. Tem não. É a única rainha que não tem rei. O rei dela só uma vez. E são 30 reis. E todos os 30 morrem na fecundação. Morre tudinho. Tá, sabe o que vai fazer, mas tá legal. Tá aqui no leão. Tá legal, não sabe não, né? Tá aí, não sabe. O leão tá morto. O leão. Tem quantos minutos já? Eu vou abrir a merda. 8. Mas eu vou editar. É uma luta pra quem vencer. Ficar puxando a marca. O leão é o rei do céu. Bora, Beninho, começa a entrar, bora entrando, bora, desce um tubinho. Ela não tá. Ela tá deixa eu montar dessa vez, ué. Vai ter uma vez pro vai. Quem? Desça, rapaz, desça logo, não quer descer não, hein? Puxa aqui essa negócio de baixo, puxa.
Oi? Puxa aqui. A bucha, né? É, puxa a bucha aí. A rainha deve estar dentro. É? Ela deve estar dentro já. Tá, a rainha está dentro. Estão ferrando para entrar agora. Agora estão deixados querendo entrar. Opa, olha. Para aqui. Vale. Valeu. Obrigado. Não dá nem para ouvir o som, vai ser tudo de música, né?